Oi, tudo bem? Aqui é Ricardo Seri, que você está na Collectors Room. Que bom ter você aqui comigo. Hoje eu quero falar sobre meus álbuns ao vivo favoritos. Mas antes, aquela dica de leitura, aquela dica de quadrinho poderosa, que não pode faltar nunca, né? Acabei de ler, hoje de manhã, O Grande Poder do Shin Kell. Lançamento, um dos últimos lançamentos da Comic Zone. Cara, e que HQ sensacional, assim, de cair o queixo, porque é uma fantasia épica, teológica, que une o Velho Testamento ao Senhor dos Anéis e a 2001, uma Odisseia no Espaço, uma saga aqui muito bem escrita, extremamente bem ilustrada, tá? Daquelas leituras de explodir cabeça e mudar a vida, tá? Vai ter review em breve aqui. Recomendo O Grande Poder do Shin Kell. Vamos lá então, eu ia colocar 10 álbuns, mas optei por listar 15 discos. Então quero falar para vocês desses 15 álbuns ao vivo. Então, como eu disse, serão meus 15 álbuns ao vivo favoritos. Favoritos quer dizer que tem uma relação pessoal comigo e não precisa ter com as outras pessoas, né? Então não são também os álbuns clássicos ao vivo, alguns são, mas não são os melhores discos ao vivo de todos os tempos. Até para ter uma surpresinha aqui no meio do caminho. E, enfim, tem álbuns prioritariamente de metal, mas também de rock aqui. Então vamos começar por eles. Começar com esse aqui que eu acho excelente, pouquíssimo comentado, que é o One Cold Winter's Night, do Camelot. Cara, o Camelot, pra mim, quando tinha o Roy Kahn, os vocais, era uma banda muito fora da curva, uma banda de power metal que conseguia inserir elementos novos no power metal, que por si só acaba sendo um gênero que às vezes soa um tanto cansativo e limitado. Porém, com o Roy Kahn a banda caminhava, né? Sempre surpreendendo a cada disco. Este ao vivo aqui, ele tem também uma edição em DVD. E ele é maravilhoso. Tem participação da Simone Simons aqui cantando. A performance do Roy Kahn é maravilhosa. Meu CD tem inclusive aqui o carimbo de promocional. Olha só, porque eu recebi da Hellion. Quando foi lançado aqui no Brasil, é um CD duplo, tá? Com uma performance fabulosa, tá? Acho uma pena que o Roy Kahn tenha saído do Camelot. O Camelot trouxe um clone do Roy Kahn, inclusive visualmente, o vocalista, o Tommy Kaverick. Que é muito bom e tal, mas eu confesso que eu fui perdendo o interesse pela banda ao longo dos anos. Porém, essa fase aqui é maravilhosa e esse disco aqui é um documento eterno da força desta formação em cima do palco. Agora, um disco para lá de clássico, que é o No Sleep to Hammersmith, do Motorhead, primeiro ao vivo do Motorhead. Foi lançado ali no início dos anos 80. O tracklist aqui cobrindo a fase inicial do Motorhead, que assim como outras bandas que eu vou falar aqui nesse vídeo. Tem também outros álbuns ao vivo, tá? Mas o que eu mostro é o que eu curto mais. Aqui com a formação clássica do Motorhead, Lemmy Kilmister, Fast Eddie Clarke e o Phil Animal Taylor, o super trio raivoso e selvagem aqui, que uniu, né, com poucos o punk com o metal, com o rock pesado. Eu tinha em vinil, consegui faz um ano e pouco, dois, a edição em CD e é fabuloso, tá? Fazia anos que eu não ouvia. Ele é muito, muito, muito forte. Tem versões definitivas aqui, para mim, de canções como Stay Clean, Metropolis, Overkill, como Capricorn. Cara, sensacional ainda, vem com bônus. Essa edição em CD tem aqui no final, ó, três faixas bônus. Isso aqui é um dos discos ao vivo mais autênticos que você ouvirá na sua vida. Depois, uma banda que falo pouco aqui no canal, mas eu gosto bastante. Tá? Um amigo meu dizia que essa banda aqui, ela era muito banda que pai gostava, tá? Mas eu virei um pai e eu sempre gostei dessa banda e gosto desde que eu era adolescente, desde que eu nem pensava em ter filho. Hoje que eu tenho filho, eu continuo gostando mais ainda, tá? Que é o Dire Straits, o Alchemy. Disco sensacional do Dire Straits, tá? É um ao vivo lançado antes do Brothers in Arms, então ele não tem essas canções que tornar a banda ainda maior com o Brothers in Arms, né? O Brothers in Arms é um dos discos mais vendidos de todos os tempos, vendeu acho que 35 milhões de cópias. Então a banda anterior a isso. Aqui para mim tem a melhor versão de Sultans of Swing, que é uma música que eu acho, sempre achei muito genial, assim, a construção dela, com o Mark Knopfler cantando, e daí com interações da própria guitarra do Mark Knopfler, meio que um
pergunta e responde direto, quando ele vai, não vai nem cantando, ele vai contando uma história, né? E aqui essa versão ao vivo é, sim, de cair o queixo, mais longa e tal. E a performance muito boa, tá? Essa capa aqui, que sempre me remeteu às ilustrações do The Wall, tá? Cara, eu acho um discaço também. Ele é um álbum duplo. Tá aqui. E Dire Straits é uma das bandas que eu mais curto na minha vida. Muito influenciada pelo J.J. Cale, com um músico sensacional, que é o Mark Knopfler. Na sequência, um ao vivo de JPEG, que eu vou tirar aqui de dentro. Eu vou mostrar esse álbum aqui, mas as pessoas vão dizer que eu devia ter mostrado o outro. Mas o que eu tenho uma relação mais próxima é esse, que é o Worldwide Live. A maioria dos fãs do Scorpions pode ir nos comentários e falar: não, tu devia ter falado do outro ao vivo lá, do Tokyo Tapes, que eu também acho muito bom, que é com o John Roth, da primeira fase da banda. Mas esse álbum aqui foi quando eu conheci o Scorpions, tá? Lá em 85, no Rock in Rio, então eu ouvi muito esse disco. Fiquei muito feliz de ganhar de presente há um tempo atrás, há uns anos atrás, do meu amigo Thiago Veríssimo, e é um disco que eu adoro do início ao fim, tá? Aqui tem uma versão linda de Holiday, tem Coast to Coast, que é um instrumental sensacional, Bad Boys Running Wild, Rock You Like a Hurricane, Dynamite, cara, Can't Live Without You. É um baita de um disco e numa versão ainda muito bonita, né? Então eu gosto muito e trouxe aqui para vocês. Agora, um disco que eu vejo pouca gente falar e que para mim sempre foi excelente, eu até tenho que trocar a caixinha dele, que é o Is There Anybody Out There, do Pink Floyd. Aqui tem que fazer um contexto, porque é o seguinte: ele foi gravado na turnê de lançamento do The Wall. Só que a turnê do lançamento do The Wall foi tão megalomania que ela teve 20 ou 21 shows só, porque era inviável financeiramente levar tudo aquilo para a estrada e tal. Um desses shows foi gravado aqui e traz uma performance que, na minha opinião, coloca o The Wall, que já é um álbum transformador de vidas, assim, em um nível ainda superior, tá? Porque a performance da banda aqui, ela tem momentos, assim, que realmente mostram o quanto a música do Pink Floyd é mágica, tá? O primeiro deles aqui acontece quando eles estão tocando toda a suíte ali, que vai dar Another Brick in the Wall. Cara, é sensacional o que os guitarristas, o Dave Gilmour e Roger Waters fazem aqui. Depois tem Goodbye Blue Sky, que é maravilhosa. Empty Spaces, Young Lust, Hey You, Is There Anybody Out There? Cara, Comfortably Numb, nem se fala. Isso aqui é de uma beleza e de um poder, assim. Uma pena que o Pink Floyd ele acabou tendo essas brigas todas, né, entre o Roger Waters e os outros três integrantes, mas enfim, tá aqui eternizado, maravilhoso. Agora, outra banda também, que vamos dizer que eu tinha que indicar outro álbum, mas eu gosto mais dessa fase, inclusive. O Aerosmith, a minha fase favorita, é a fase do retorno, a fase mais contemporânea. Eu gosto dos anos 70, tem todos os álbuns do Aerosmith, mas eu gosto mais de ouvir essa fase aqui. E esse álbum, ele tem o seu tracklist focado no Pump, no Get a Grip e no Nine Lives, que são álbuns excelentes, eu gosto dos três, tá? Cara, muito bem tocado, Steven Tyler cantando maravilhosamente bem. Canções maravilhosas como In the Reach. Tem aqui What It Takes, que eu acho uma das baladas mais bonitas do Aerosmith, pouco comentada, né? E tem as clássicas Amazing, Crying, Crazy e por aí vai. Além de músicas dos anos 1970, como Same Old Song and Dance, Back in the Saddle, Last Child, logicamente tem Mama King, Walk This Way. Isso aqui é um baita de um disco com uma capa pra lá de icônica, né? Outro Digipack, vamos tirar o plástico aqui. Isso aqui é selvagem, até não poder mais. Que é o If You Want Blood, You've Got It. If You Want Blood, You've Got It. O ao vivo do AC/DC, da primeira fase com o Bon Scott, gravado aqui entre o Power Rage e o Highway to Hell. Era a turnê do Power Rage. Isso aqui é selvageria pura, todo o poder do AC/DC em cima do palco eternizado. E com uma capa, né, com a guitarra atravessando o corpo do Angus Young e ele repousando aqui atrás. Isso aqui é maravilhoso, presença constante, assim, frequente nas listas de melhores álbuns ao vivo de todos os tempos. Aqui tem versões matadoras
de canções como Hell and a Bad Place to Be, The Jack, Problem Child, Rock and Roll Damnation, High Voltage. The Jack daqui é antológica. Agora, o disco que para muitos é o melhor álbum ao vivo de metal de todos os tempos, que é o Live After Death. Não tem muito como não concordar, tá? Álbum antológico, também lançado num período ali onde eu estava conhecendo o Iron Maiden, em 85, então acompanhando o lançamento. Ouvi tanto que sabia, ainda sei, mas sabia letra por letra as falas do Bruce Dickinson entre as músicas. Isso que é sensacional, né? Acho que praticamente tudo já foi dito sobre o Live After Death, gravado na turnê mais longa do Iron Maiden, quase custou o fim da banda, inclusive a turnê do Powerslave, e que traz aqui versões, eu acho que definitivas, para clássicos como Aces High, como Rime of the Ancient Mariner, a maravilhosa Powerslave, Hallowed Be Thy Name, e tem o último lado aqui que eu sempre gostei muito, que tem White Child, 22, Acacia Avenue, Children of the Dam, Die With Your Boots On, e a maravilhosa Phantom of the Opera. Incrível. E agora, para muitos, é o melhor álbum ao vivo do rock, né? Que é o Made in Japan, do Deep Purple. Só que a primeira vez que eu ouvi foi quando eu virei fã do Deep Purple, porque não tem como, sabe? O adolescente, assim, descobrindo rock, e dar de cara com uma obra tão intensa quanto o Made in Japan. E ele é bom justamente porque o Deep Purple crescia muito em cima do palco, não repetia nota por nota o que fazia... o que a gente tinha ouvido nos álbuns. Eles evoluíam as músicas e tornavam essas canções ainda mais fortes em cima do palco, com a performance sempre muito inspirada, tá? Cara, versões definitivas, mais uma vez, de Highway Star, Child in Time, Smoke on the Water, maravilhosa, Strange Kind of Woman, que tem aqui com o Ian Gillan e o Rich Blackmore, o Blackmore fazendo a melodia na guitarra, o Ian Gillan respondendo no vocal, mostrando todo o seu poder, né? Do alcance da sua voz, e Space Truck aqui com mais de 20 minutos, sensacional. Aqui outro disco que foi através desse ao vivo que eu virei fã da banda, que é o Unleashed in the East, do Judas Priest, lançado em 1979, tá? Pra mim, o melhor ao vivo do Judas, aqui tem a melhor versão de Victim of Changes, na minha opinião, e canções também que eu prefiro as versões daqui do que as de estúdio, por exemplo, a versão de Diamonds and Rust, da Kate Bush, da Joan Baez, gosto muito. Tem Running Wild, de onde o Iron Maiden roubou o riff, né, de The Wicker Man. Cara, a versão de The Reaper é maravilhosa. The Green Mahalish, que é lá do Fleetwood Mac, ainda vem com 4 faixas bônus aqui no final, tá? Tem outro ponto altíssimo que eu sempre gostei, que é a abertura de Genocide, aqui, com as guitarras entrando com riffs, sensacional. Faz um digipack aqui, agora de uma das bandas da minha vida, que é o Led Zeppelin. Eu poderia indicar o The Song Remains the Same, que é antológico também, mas eu penso que a performance é melhor aqui no How the West Was Won. Foi gravado durante 2 noites em Los Angeles, em 1975 ou 72, não me lembro agora. Mas com esse título, né, Como o Oeste Foi Conquistado, porque o Led Zeppelin é uma banda inglesa que focou muito a sua carreira nos Estados Unidos e conquistou definitivamente o mercado norte-americano, por isso que é uma das bandas, maiores bandas de todos os tempos, tá? Esse material aqui, ele é triplo, ele foi relançado depois em uma outra embalagem de digislive, eu acho, esse aqui é o meu box de digipack, ainda mais antigo. E aqui a banda voando altíssimo, né? O Led Zeppelin é outra também, assim, uma banda como o Deep Purple, onde as performances ao vivo transformavam as músicas, deixavam as músicas ainda mais fortes, tá? Sensacional, sensacional. O Led Zeppelin é uma das bandas que eu mais curti na minha vida, e esse disco aqui é um dos motivos para isso. Agora, um outro álbum que eu sempre achei excelente, não vejo muita gente comentar, que é o Paris, do Supertramp. Essa banda aqui, que é uma banda, né, muito peculiar, de um progressivo pop e tal, belíssimos arranjos vocais. Esse aqui é um dos melhores discos ao vivo que eu ouvi na minha vida, tá? É maravilhoso, maravilhoso. Performance cristalina da banda, tocando na capital francesa. Logical Song, ele abre com School, uma versão arrebatadora de School. Tem Bloody Well Right, Breakfast in America, tem Dreamer, Rudy. E tem aqui Fool's Overture, que é uma música, uma instrumental, praticamente instrumental, muito longa, cheio de elementos de música erudita,
Fecha ainda com Crime of the Century, muito bom. Outro ao vivo pelo qual me tornei fã da banda, você já percebe que eu sempre gostei de álbuns ao vivo, né? É o Exit Stage Left do Rush, gravado na turnê do Moving Pictures. Primeiro ao vivo do Rush que eu ouvi. Também, daqueles álbuns, quando você descobre na adolescência, são tão poderosos, entregam uma, proporcionam, melhor dizendo, uma experiência musical tão intensa que não tem como você passar incólume, tá? Aqui o trio Gary Lee, Alex Lifeson e Neil Peart na ponta dos cascos, versões definitivas de Spirit of Radio, Red Barqueta, Closer to the Heart, Jacob's Ladder, The Tree, Xanadu, Free Will, Tom Sawyer, ele fecha ainda com La Villa Strangiato, perfeito. Mais um aqui, esse também eu pouca gente vejo falar sobre esse álbum, que é o Concert do The Cure. Cara, do início do The Cure, banda também que eu acho muito boa, não falo muito aqui no canal, mas gosto bastante do The Cure, tem bastante material deles. Banda inglesa liderada pelo Robert Smith, aqui no início com uma sonoridade mais inocente, mais direta ainda. Aqui tem a polêmica Killing an Arab, tem também uma versão pra lá de rock and roll, assim, dá pra dizer, dentro do contexto The Cure aqui, de The Walk, tem Shake Dog Shake, tem A Forest. Cara, esse disco aqui, como praticamente toda a discografia do The Cure, como todos os álbuns do The Cure, é uma pérola com uma sonoridade muito singular. Quando eu penso nos anos 80, a primeira banda que me veio na cabeça, o pop rock dos anos 80, é o The Cure. Pra mim tá marcado na minha memória e queria compartilhar com vocês. E fechando, dos álbuns ao vivo mais emblemáticos que existem, vai ficar até aqui em cima, que é o Alive in Athens do ICDF. O ICDF, banda que acabou, né, devido às ações do seu dono, seu líder, o John Schaefer, mas aqui nesse álbum gravado ao vivo em Atenas, capital grega, é um disco triplo gravado na turnê do Something Wicked, This Way Comes, com o Matt Barron nos vocais. Então, tipo, já tem os riffs muito cativantes do John Schaefer e com o vocal único do Matt Barlow, que é uma das vozes mais potentes, foi, né? Continua sendo, mas foi nesse período aqui uma das vozes mais potentes do metal. Cara, a participação do público, as versões das músicas, muito, muito foda. Pure Evil foi uma das primeiras que eu ouvi do ICD Earth, fiquei de cara com o som. Tem Dante's Inferno, tem The Hunter, tem A Question of Heaven, que é maravilhosa, tem Dark Saga, baseada no Spawn, que tá, voltou agora a ser publicado no Brasil, tem a trilogia Prophecy, Bird of the Wicked e The Coming Curse. Cara, é sensacional, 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 e recomendo muito. Então esses foram meus 15 álbuns ao vivo favoritos, comenta, diz aí quais são os seus. Não faltou nenhum, tá? Porque eu olhei toda a minha coleção e como é a minha opinião, então não falta um. Falta se você comparar com a sua opinião, mas cada um tem a sua opinião, tá? Se você não conhece algum desses discos, recomendo que vá atrás. Talvez você não ouça há muito tempo algum desses discos, se conecte e reconecte novamente com eles, porque são obras atemporais. E muito obrigado, dê like, compartilha, manda pros grupos, inscreva-se no canal, conheça nosso grupo de membros, enfim, faça parte do universo aí da Collectors 1. Até!